무표정 그대로 고정 뭔가 보면 의미 없는 생각도 감정 들은 뭐 그대로 유지 통해 버려 발걸음을 돌려 또한 내 여기서요 나 빼고 모두가 잘 어울려 벌써 조저녁 술집엔 안 들려 나 괜찮아 보여 행복해 보여 나만 어지러운 건가 봐 바쁘게 지나가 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 해는 또 지나봐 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 내 마음의 꽃은 언제 필까 바쁘게 살지 마 그냥 좀 쉬다가 신호등 안 온 불이 언제쯤 바뀌니 있는 힘껏 에너지를 쏟아붓고 탈지 할 때쯤 초록 빨간 둘 중에 뭐가 더 넌 기대돼 yeah. 이젠 그만 따라갈래 거울 속에 나를 바라봐줄래 Chegamos a Humahuaca. Eu espero que seja assim que se fale. Aqui nós vamos entrar 25 quilômetros de Ripel para ir conhecer a Ornocal, é assim que é chamado aqui a montanha das 14 cores. Parada para o registro. É isso aí, fizemos o registro, tirei uma foto ali com as lhamas, e elas não cuspiram em mim, são muito tranquilas. Olha aí. Rapaz, eu vou colocar o GPS para ver a altitude, porque tá me faltando um pouquinho de ar aqui. Eu sei que eu tô alto, só não sei quanto. Eita. Vamos ver. Adentramos a Humahuaca. Temos que atravessar a cidade praticamente para aí se ingressar na estrada de Ripel que leva a montanha das 14 colores ou Ornocal. Você vai achar no GPS aí como Ornocal. O GPS já tá gritando ali onde é que nós temos que ir. É, a arquitetura das cidades aqui é meio parecida, né? Bem rústicozão mesmo. Tudo no tijolo. À vista, alguns de concreto, outros tipo um barro. Cara, bacana, muito bacana. Olha, os cactos estão por todos os lados também. Tá, vamos aqui. Ou não? Eu acho que sim, tem a ponte. Se essa for a ponte, é, o GPS tá dizendo que sim, né? Ou não?
Não, isso aqui não é uma ponte, não. Eu acho que já deu ruim. Calma aí, vamos ver. É, quem tem boca vai a Roma. É isso mesmo, viramos à esquerda. O GPS não tá errado não. Parei pra perguntar. Me disseram que é isso mesmo. Rapaz, será que eu vou ter que baixar a pressão do pneu? De novo? Se tiver desse jeito a ruta toda, aí lascou. É, a ponte era ali, ó. É 21 km daqui para chegar. Vamos ver um pouquinho mais para frente, vamos ver como é que fica essa ruta. Que se tiver muito, eu vou ter que baixar mesmo. Que é 20 para ir, 20 para voltar. 40. Olha as costelas de vaca aí. 40 km de costela dói. O cara tá com dó do carrinho dele, tá vendo? Tá na manha. Na manha. Só que na manha demais pro meu gosto. Estrada parece estar buena, com muita costela de vaca. Papai, vou ter que baixar mesmo. Vai ter boca não. Olha aí, ó, esse é o trajeto para ir pro Hornocal ou Montanha das 14 Colores. Olha o visu. E olha a estrada. Então, eu sempre mostro para que vocês saibam onde estão entrando antes de entrar. Eu não baixei a calibragem ainda, porque eu não achei um lugar estável para parar a moto e poder fazer isso. Assim que eu achar, eu já vou fazer, porque eu não posso parar aqui no meio da estrada. Tem que ser fora, e fora olha aí como é que tá. Então enquanto eu não achar um ponto, vai ser difícil. Devia ter feito isso lá em uma vaca tranquilo no piso. Mas é isso aí, vamos embora. Devagarzinho sempre chegamos lá.
Rapaz, é muita costela de vaca, das grandes. Baixei a calibragem, ajustei tudo aqui e mesmo assim, judia demais. É na manhã mesmo, tranquilão, porque senão o equipamento detona. E eu preciso do meu equipamento. Tá na manha. Na manhex. Olha aí. É brinquedo não, rapaz. Aqui a gente mostra na íntegra. De vez em quando, olha, de vez em quando tem um trechinho que dá uma aliviada. Mas na grande maioria é isso aí. Costela de vaca e pedra. E tem umas pedrinhas que você tem que desviar, senão o bicho pega. É isso aí, voltamos a qualquer momento. E por onde a gente veio, ó. Rapaz, é capaz de dar pra ver uma vaca daqui de cima. Cacetada, bicho. Olha aí que show. Vou colocar o GPS depois só pra ver a que altitude nós vamos. Que nós já estamos altinho. E subindo aqui agora mais. O ouvido já começou a tampar. É isso aí. Estamos subindo. Estamos subindo, olha aí. Estradinha tá ficando pequena lá embaixo. E vamos subir. Mãe,